西慈济志工小学静思语教学，用蜘蛛和蚕宝宝的故事传递良善真谛。Porque quando os outros ficam com frio, a cera faz roupas e a cera é muito esperta. Hoje eu aprendi com a Sofia que a bondade é a atitude mais bela da vida.戈齐亚市教育局局长和秘书前来观摩静思语教学。A questão dos valores serem levados para as crianças, então é essa a motivação, é esse o motivo de estar aqui com vocês hoje, de acompanhar esse trabalho, de valorizar esse trabalho com as crianças na questão dos valores que a gente acha muito importante. 双向互动，玩中学，有所启发，有所觉。台新闻真善美志工刘朝堂、陈守勇巴西报道。